uma bolsa, rapaz. Boa! Só se for da sua mulher. Faltou o som, cara. Faltou o som. Vou tirar a foto com essa nave aí também. Quero ver. Tirar a foto. Não, pode ficar. Fica aí, rapaz. Fica mais baixo. Fica aí, rapaz. Aí fica mais riado. Só ele serve, só ele serve. Ah, pronto. Uai, o homem vai ficar aí? Ele vai ficar. Hã? Ele vai ficar. Pode. Pode ir. Pode subir, monta aí. Passa um pouquinho pra cá. Aê, macho. Não tá em pé ali, rapaz. Não tem o botão para levantar aqui. E agora? Tá arrastando o fio aqui, velho. Levanta aí pra dar uma levantadinha. Tá arrastando o fio, rapaz. Vai embora, tá? Vai, pode ir. Nossa, tá ralando, não pode ir não. Devagar, rapaz. Vai devagar. Estourar esse fio sai caro. Esse aqui é mais grosso, rapaz. Ai, meu pai. Vai, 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 vai. Ai, já era, marcha. A questão agora é o seguinte, é só ao contrário. Certo. Lá pra cá, retorno. Beleza? Aqui pra cá vai ser contramão de agora, não vai pra andar mais assim. Mas É só ao contrário. pera lá que eu... Então, Daqui pra lá. Ah, isso, beleza. é ao contrário, beleza? Fechou. Valeu. Ixi, nós vamos ter que passar no sul de novo, meu. Tô vendo é nada. Agora baixa só desse lado aqui. Hã? Só baixa desse lado aqui. O outro lado é mais baixo, é igual um pouco.
quiser passar lá na outra parte, tem que dar a volta em tudo. Aí é mais boa. Só ir de ré. Ah, não, voltar de ré. Na próxima. Só faltou o som, cara. Bebê, depois separa, pega minhas amigas, tá? Tá bom. 3 amigas, gostosa pra caralho. Onde que elas estão? Aí pronto, cara. Aí deu bom. Agora que corta o fio mesmo, rapaz. Qual box que é? Ali dos mutantes. Eu não conheço não. Vai lá, Não sabe o número? A hora que Aí chegar, só- você para. Tá bom então. Ah, não tem? Cadê os equipamentos? Só de enfeite. Agora corta o fio, hein? Quer erguer o fio? Quer erguer o fio? Será que é melhor? Pode passar? A sogra. Se pegar na ondulação, o bagulho parte. Peso do carro, filho? Quero ver não. Ó a sabeirona vindo. Ah, bravos.
filmando tua cabeça lá. Sei lá, eu acho que sim. Filmar aqui a sujeira. Ô, ei, tá de boa? Beleza? Ô, o som tem que ir cantando, tá? Tem que cantar, uai! É bom que salva. Hã? Às vezes nem cancela, porque às vezes quando cancela não apaga não. Sempre que me